Vai. Galera, eu tô aqui com ele, gente. E eu vou falar uma coisa. Nunca mata. Quando vocês verem um bichinho desse em casa, em algum lugar, gente, nunca maltrata e nunca mata. É só devolver ele. E se for um lagarto, dá ovo. Ou uma cobra, né? Solta na mata. Solta na mata também. Né? Olha, pulando. Ó, agora fala. Agora nós vamos soltar ele. Nós vamos Espera. soltar ele. Espera. Logo uma chicotada na minha perna. Cadê o... Tá com o Arthur. Aqui, ó, tem mais. Vamos soltar agora. Pegou? Deixa aqui, Arthur. Tchau, gente. Espera. Até a próxima vez. Like, inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações para não perder